Vamos que vamos, galerinha! Chegamos aqui em mais um boss do jogo Dark Souls 3 com Aragorn e as aventuras de Aragorn aí no jogo Dark Souls 3. Vamos encarar ele com a ajuda do nosso amigo Erigon de Karin, que faz parte da Sociedade dos Anéis, galera. Sociedade do Anel aí. Eita, nós! Vamos que vamos, galera! Vamos que vamos! Vamos partir! Bora! Lembrando, galerinha, chinelada no joinha. E vamos lá! Mago de cristal! É um mago de cristal aí, galera! Eita, ó! Maguinho de cristal! A gente tá trazido, ó! Dando uma tapa ali, não sei onde. Trazido dele. Resistentezinho, né? Resistentezinho esse safadão, hein? Um pouquinho resistente ele. Nossa, cara. Ah, ele veio pra cima dele. É, espada em uma mão acho que dá mais dano. Vamos pra uma mão só. Vamos que vamos, mago de cristal. Sábio de cristal, né, mago? Seu sábio. Pronto, fechou. Mais um boss derrotado. Mais um boss derrotado com Aragorn. É isso aí, galerinha. E vamos partir pro próximo. No próximo retorno. Beleza? E fui.